Canal A. Investimento seguro, modal, banco modal, investimento seguro. Amigos calcaense, eu sou Enéas Góes, conte comigo para ser o seu representante, 44444, para acabar com essa velha política em Calcaia e no Estado. Conto com seu apoio, vote 44444. Serei o seu deputado estadual. Estou com o Capitão Wagner, governador 44. É a promoção do milhão nos 30 anos das Óticas Diniz. Comprou óculos, concorreu a 1 milhão em prêmios. Tem salários de 30 mil por mês, 30 sorteios de 10 mil reais e prêmios todos os dias. As melhores marcas pelos melhores preços. Participe! Você costuma sentir muitas dores? Dói joelho, coluna, articulações? Conheça a Ora Pronobis original da Inova. Ora Pronobis ajuda a eliminar as dores que te incomodam, como dores na coluna, joelho, artrite, artrose, fibromialgia e outras dores causadas por inflamações. Veja esse depoimento. Eu sofria de muitas dores na coluna, nos ombros, principalmente nos joelhos. Meus joelhos inchavam, eu não conseguia fazer nada, travava. Até que eu descobri Ora Pronobis da Inova, o verdadeiro. Mudou minha vida. Hoje eu sou feliz, eu caminho, eu ando, eu tenho disposição. Ora Pronobis da Inova, esse é o verdadeiro. Ligue agora, 0800-291-0099. Aproveite a promoção. Para 100 primeiras pessoas que ligarem, irá participar de uma super promoção que tem direito a um maravilhoso brinde exclusivo. Cuide melhor da sua saúde com Ora Pronobis original da Inova. Chegou Nutella Be Ready, uma barrinha com um recheio cremoso de Nutella, envolto por uma casquinha de wafer leve e crocante. Nutella Be Ready, pronta para saborear.
vote em mim, moço bonito. Moço bonito, vote em mim. Moço bonito. Fãs de luta livre, atenção! Dia 1º de outubro de 2022, Santo André vai parar. Anote essa data em sua agenda, bloco de notas, calendário, telefone celular, secretária, pois a Academia Nautilus vai tremer e a cidade de Santo André vai viver uma grande história. A CFW vai promover o primeiro show de luta livre aberto ao público para aqueles que são apaixonados por wrestling. Isso mesmo, você não ouviu errado, um grande show de luta livre com entrada franca. E você pensa que é só? No evento principal, teremos a grande final da Copa Nino Mercury. Scott Owen, Kuma, Death Rider e Yuri o Nerd. Quem será o lutador que chegará ao topo da montanha na Copa? Vai acontecer na Academia Nautilus, em Santo André. Venha viver essa grande história. Canal A.